Opa! Força! Ah, esse aqui tá... Marcha, soldado, cabeça de... De papel? Marcha, soldado, cabeça de papel. Marcha, soldado, cabeça de... Diário da Mudança, e hoje é o dia oficial que a gente tá, assim, colocando as coisas no lugar. Ontem, o pessoal da mudança trouxe tudo, né, a gente ajeitou só as coisas pra gente dormir mesmo, dormimos, descansamos, e agora, hoje é dia de trabalhar muito e colocar as coisas no lugar. Claro que, assim, eu não tenho muita pressa, né, eu não tô, ai, quero terminar tudo hoje, claro que não, mas vamos aos pouquinhos, e eu vou mostrando tudo pra vocês. Estou aqui, ó, eu e Antônio. Minha mãe veio aí pra ajudar a gente. Ela tá ali brincando com o Bielzinho. Gabriel já foi resolver outras coisas, resolveu o filtro. A Elis, que é a nossa funcionária, tá aí também. Ela tá organizando as coisas lá na cozinha. E eu decidi focar no nosso quarto aqui, né? O quarto do Bielzinho já tá quase pronto também. Depois eu mostro pra vocês. Mas a gente arrumou algumas coisas ontem, a Elis arrumou outras agora de manhã. E eu quero focar aqui no nosso quarto, sabe? Então eu vou começar pelo banheiro, porque tem muita coisa de banheiro, né, pra guardar, pra organizar, que aí depois já fica liberado aqui pra eles limpar também. E depois eu quero focar no closet, colocar as roupas, organizar as coisas, e vamos ver como é que vai ser. Mas é isso, ó, a grávida de Taubaté está aqui, e aí eu vou compartilhando tudo com vocês aqui. Tô muito, muito, muito animada, muito nisso. Então vamos organizar esse banheiro. Esses lixos, nossa, vou poder colocar vários produtos. Thank you.
colocar mais ou menos as coisas aqui no lugar, no banheiro. O banheiro tá sujo, né? Precisa lavar e tal. Então, vocês vão ignorar isso, mas já fui colocando as coisas aqui nas gavetas. Nossas coisinhas, roupa suja tá ali embaixo. Aqui tem alguns produtos meus ali no fundo. Meus produtos de skincare, produtos de cabelo. E a ideia é deixar o mínimo de coisa aqui. Depois eu até vou rever isso aqui, ó. Isso aqui, na verdade, tem que desembalar, né? Ainda não consegui desembalar. Mas vou até ver se isso aqui vai ficar aqui mesmo. Talvez fique mais num canto. Pra não... sei lá, porque eu acho tão bonito. Mais clean, sem nada. Aí eu vou ver. Ó, assim parece ficar mais bonito, né? Ah, e aqui, olha só quanto espaço ainda sobrou ali. Mas ainda tem alguns outros produtos que eu posso colocar aí. Aí vamos vendo. Gente, já almoçamos, pedimos marmitas, coloquei Bielzinho pra fazer a soneca, minha mãe foi pra casa. Aí, agora tá eu, Gabriel, ele está aqui ainda. Ó, o Gabriel arrumou a estante. Como que era? Ficou muito bonita, muito, muito, muito. Olha só que lindo que vai ficar. Aí a gente tá vendo se o Gabriel dá uma arrumada aqui na sala, eu vou agarrá-la no quarto e é isso. E agora eu vou voltar aqui pro quarto. E terminar esse closet. Não, eu fiz essa cara, mas assim, eu tô amando arrumar, de verdade. É bom, mas eu quero que fique pronto logo, sabe? Eu quero terminar logo. Mas é muito bom ir colocando cada coisa no lugar e tal. E é isso. Falei, né, que o Bielzinho tá na soneca. Coloquei ele pra dormir lá no quartinho dele. E vamos que vamos. Meta do momento, esvaziar essa arara aqui o mais rápido possível. Vamos lá? Vamos, pessoal.
ajudante acordou da soneca e fez uma soneca boa. Dormi umas 2 horas. É. Estou amando minha casinha nova, pessoal. Vamos seguindo, vamos seguindo. Aquele lá ficou parecendo que ele era mais branco. Hora do lanche. Nossos ajudantes diretamente de Brasília. Eu carreguei o Biel há muito tempo, ele não tá leve, de... não? Aham. Quartinho do Biel. Ficou lindo. Tá todo no jeito já pra ele mimir, ó. Depois a gente vai colocar os quadrinhos ainda. A gente ainda tá vendo o lugar certinho que vai colocar. Então, ficou assim. Decidi colocar o sofazinho aqui. A poltrona foi lá pra sala. E eu amei desse jeito. Achei que deu super certo. Isso daqui é aquela prateleira. Depois a gente vai colocar ali também. Agora a gente vai preparar o banho dele. Põe ele pra mimir. Gente, tô simplesmente colocando as coisas aqui. Organizar bonitinho, aí vai ser outra história. Por enquanto, a gente só quer dar uma ajeitada aqui no quarto. Aos poucos, a gente vai organizando melhor cada detalhe. Gente, eu comprei essas luzinhas de LED. Eu não tô entendendo por que elas estão meio rosas no vídeo. Mas, enfim, elas são brancas amareladas. Eu comprei pra testar um joguinho com 6. Aí, eu amei! Já vou pedir mais pra colocar no restante do closet. Ficou muito bonito. Ah, tá lindo, né? Assim, ainda tá um pouco bagunçado ali. Eu ainda vou arrumar amanhã. Isso aqui ali em cima também a gente vai arrumar. Mas olhem só como tá ficando lindo. Finalizamos os trabalhos. Gente, quase 11 horas da noite e definitivamente este vlog, esse episódio do Diário da Mudança vai ficando por aqui. Eu vou tomar banho agora, o Gabriel tá terminando ali só de passar um paninho no quarto pra gente dormir, ficar mais limpinho. Mas a gente conseguiu esvaziar todas as caixas. Esvaziamos todas as caixas que estavam aqui no quarto. Organizamos o closet. E várias outras coisas na casa também, né? Mostrei pra vocês um pouco de como tá ficando. Aqui no closet ainda quero arrumar muita coisa, sabe? Ver, assim, a melhor disposição das coisas. Mas por enquanto vai ficar assim mesmo. Mas assim, já tô muito feliz, muito satisfeita. E eu estou, assim, lelé da cuca já, de tanto cansaço. Então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Vou tomar um banho, colocar um pijama, dormir. Minhas pernas tão doendo, gente. Por quê, né? Segurando o neném também, né? Aí minhas pernas estão doloridas. Eu vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco desse primeiro dia da arrumação da casa nova. Tirando as coisas das caixas e tudo mais. Nossa, o quarto ficou cheiroso. Gabriel passou um pano aqui. O quarto do Antônio, no momento, está assim. Várias coisas aleatórias espalhadas. A estante também já tá com algumas bagunças ali, mas amanhã eu vou arrumar a cozinha. Aí eles organizou bastante coisa aqui na cozinha. Ficou muito bom, já me facilitou assim demais da conta. Depois eu só vou dar uma olhada assim, ver onde ficou cada coisa, conferir tudo direitinho. Ó, depois eu mostro melhor pra vocês também. O moço veio limpar a piscina hoje. Até achei que eu ia nadar agora à noite, mas não animei. Focamos ali em arrumar o quarto e já tô muito cansada. Agora é banho e cama mesmo. Aí aqui ainda tá bem bagunçadinho, mas já colocamos aqui a mesa de jantar. Também, ó, bagunçado assim, né? Várias coisas espalhadas, copinho do Biel, caixa ali, o sofá maravilhoso, que depois eu vou mostrar melhor pra vocês. Mas já mostrando assim bastante, né? Já dando um belo spoiler, mas depois eu mostro melhor. Um monte de caixa ali, o Bielzinho tá aqui dormindo no quartinho dele. E é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Até o próximo vlog. Tchau!